Nope. Bom dia, pessoal. Cá estamos nós novamente. Mais um vídeo. Yay! Meio-dia. Neste instante. Good morning, guys. Here we are again. Another video. Yay!
Sabem o que isto é? Colmeias. São colmeias. Se vocês não os apertarem, elas não fazem nada. É absolutamente nada. Portanto, não tenham medo. Vocês são gentis com elas, que elas são gentis com vocês. Simples. Estive ali, não tive problema nenhum. Desde que não as apertem, está tudo bem. Vem, não fazem nada. Não estou a fazer absolutamente nada, está tudo bem. Tudo fixe. It's all fine.